muita atenção, quando ficar quieto é porque tô daquele jeito, atento, atento, ih, vou fazer merda, caraca. Fala meus amigos, beleza? Nerdando no ar com mais um Nerd One, e dando continuidade aqui à nossa carreira de Forza Motorsport 6. Estamos aqui na série de circuito de clube. Próxima parada, Brands Hatch. Vou escolher aqui o nosso Ford Lotus Cortina. Estamos aqui, nosso volume de Super Street. Divisão de compacto clássico. Vamos correr em Brands Hatch. Caramba, hein? Circuito da Indy. Vambora. 6 voltas, caramba. Sua próxima corrida será em Brands Hatch, fundado em 1926, originalmente para corridas em pista de terra. Olha o nosso Cortina aí nos box. Bora iniciar a corrida. Tô entrando na pista, hein, pessoal? Tamo entrando na pista. Vamos que vamos. Correi primeira pessoa esse aqui, hein? Dá pra terceira volta, a gente muda pra terceira pessoa. Opa! E ó, todo mundo querendo derrubar o nerdão! Caramba! É duro ser a estrela, viu? Guerreiro aqui do lado. Opa, não desaponta não, Cortina. Acha que eu fecho a cortina, hein? Estão em quarta posição. Nem viu o pessoal que tava ali atrás. Mas já vi que o próximo rival aí é o Espidão. Adicionei ele como amigo aqui, mas eu já vi que ele não tem nenhum amigo lá, então só vai aparecer nas nossas corridas assim, o avatar. Opa, opa. Cortar por dentro, já era, fica pra trás aí, filhão. Muita atenção, quando ficar quieto é porque tô daquele jeito, atento, atento, ih, vou fazer merda, caraca. Terceira volta aqui, ainda vou correr em primeira pessoa. Depois eu mudo pra terceira. Vambora, vambora. Agradeço todo mundo aí que vem acompanhando a nossa série Forza. Estamos chegando aí, batendo os 200 inscritos no canal. Para alguns parece poucos, mas para mim não é não. Porque na verdade não são 200 inscritos, mas sim 200 amigos aí que eu tenho, amigos e amigas. E conversando, já colando no primeiro aqui. Opa. Tá com o carro bonitinho, mas não vai sair na foto. Lunar Beats. Beasts. Tchau, Lunar. Vai pra lua, guerreiro. E vamos correr em terceira pessoa agora. Opa, sem maldade, hein? Sem maldade, olha só.
Fiquei preocupado ele encostar na gente ali, acabei me freando. Merda, não tem importância. A gente alcança de novo. Vou mandar o lunar pra lua, filhão. O Hamilton já tá lá em cima, lá, ó. Pronto pra filmar nossa ultrapassagem aqui, ó. Opa! Vai ser por fora, filhão. Volta pra lua, que lá é o seu lugar. Já era, o comandante Hamilton espalhando os passarinhos. Piada aqui, não conseguimos quebrar o recorde do Espitão, né? Lógico, o bicho tá jogando de volante agora, né? Subiu o patamar, ficou chique, pá. Foi difícil mesmo. Opa, e fazendo drift na grama assim não vai. Não vai passar mesmo. Importância, a gente não tá aqui pra bater tempo, a gente tá aqui pra chegar em primeiro na carreira. Estamos na quinta volta, já tomamos uma distância violenta ali do segundo, nem preciso falar do restante que tá perdido lá atrás. Última volta, pessoal, última volta, mais duas curvinhas aí e tamo no pódio, hein? Ó, última curva, já deixa aquele like no vídeo, compartilha, que aqui é vitória certa, hein? Vai ter o cavalinho de pau? É lógico que vai ter, já não ganhamos do Espitão mesmo. Vai ser no cavalinho, olha lá. Bora pro box. É isso aí, pessoal. Agradeço por ter assistido o vídeo até aqui. Se curtiu, deixa aquele joinha. Se não for inscrito no canal, se inscreva para acompanhar nossas séries. Aquele abraço. Até mais. E fui. Vou deixar vocês aí com um pouco do replay.